Cheia de roupa, não passava o que vai fazer.
fazente, seja de como fino ou grosso. Vou listar o que eu tenho de reter, que o casaco não se pode abster, nem da gravata está no esposo. E a esposa ciumenta e insensata, anda sempre a dar conselho. Veja em quando, vai a gravata e ainda dá mais para o pé. É que nós sempre começamos a fazer, que é para ver que está tudo bem. E um homem não pode ter, uma mulher que vai crescer, nem um cabelo de peito. Mas ela não, ela já pode mostrar a fachada, nisso o homem é um pai de obra. Enquanto ela pode ir deputada, como um esbombo passa a semana, a sair. Ou o amigo de dois razões, e ela já tem de alguns peitos juízes, outros despoitos. É como é que ela passa o fogo que leva um bocadinho à máscara também? É verdade! E então, à noiva, para causar inveja. Parece que ela é da noiva. Parece que leva as malas com uma bandeja. As malas entram numa igreja 5 minutos antes da noiva. E para toda a gente ver, usa um sutiã de 2 hermanos. Vê, para não deixar de ser, que ao longo nos parece assim as barracas dos coteiros. Espero muito só. Já viste um monte de raparigas e mulheres que
que ali atrás daquele grupo lá de Paranjê quer chamar-me só vovó? Era uma coisa tão desviada. Andar de lá para lá. Se andassem aqui atrás de roupada, tinha um gosto, mas a proa. Querem direitos de autor, proa. E dizem que para quem serem povo. Foi bom? É que ninguém pode usar aquelas músicas só. É uma grande estupidez, rouba a coisa toda, a luz do ensinoi. Why? Why? É porque o sol é que é depois. Essa coisa de forró, isso é mais bem. Como estão as tortas e falassem
milagres? Não era essas. Enfarto-te com um rato de algibizas, com um bocado de chaves e magretes. Nunca se mete em convenientes, visto só de rato, parceiro. E depois aquelas cinturas finas fiquem mais gordas do que negro. Segurem as manhas com alças e leguinhos feitos de rede e quando elas têm as calças, a ficar tudo como uma parede. E nessa altura que a mulher cai em prestígio. E com uma banha na segura, ela passa a dar muito mais despensa. E aí então, com tudo começa a descer, e nada como antes, então a mulher resolve fazer meia dúzia de transplantes. Mete botox nas maçãs de bolos, nas esperanceiras e relentes, e a meio do mês de agosto, ela mete botox nos coelhos. E como está redonda e torta, e flácida com mais. A metade da barriga ela corta e mete outra de plástico. E como o peito está a esmirrar, como quem estrava um ovo, ela resolve tudo a cortar e mete duas mamas de ovo. E com o cu descarga, com a curva do saxofone, é um sujão a lavar e levanta as pessoas com silicone. Exatamente, mas a lajura está tudo direito e com uma medida exata fica então num quarto. Um quarto que é feito só com peças desse quarto. Mas ela pode substituir e guardar e quando na cama se vai deitar, na noite mais fria ou preta, descansa a noite inteira, mete as mãos na boca de cabeceira e o resto dos transplantes tudo na clausura. Não era nenhuma carnice ou um plato que substituísse à barriga da cerveja. Olha! Se então não forem beber, a barriga vai-lhe inchar e a bomba vai-lhe enviar. Quando são novos, são os atletas, uns passam nas netas e passam nas executores. E era então, nesta altura, deixa-te ver a coisada. Diz-me que pizza transplantada. Olha, como esta já está muito, conta-se tudo à volta. E ela não precisa ser mais grandinha, basta ser mais vivinha. Mais vinha? A do Manuel teve aqui a presidente da taça, também precisava ser transplantada. Para lhe dar outro conforto. Sim, que ele dá uma olhada. Parece que ele viu uma latada e o peito já está bom. E como a minha mulher está cansada e não quer ser de aula,
com essa coisa na mente. E estou a pensar em qual é que duas tenhas ao 25. Porque é que uma dura de 80 tem mais experiência? Não quero dizer, não quero. E há dias eu fiz um truque e pus a minha inteligência à prova. E então eu fui ao Facebook à procura de uma mulher mais nova. E encontrei uma Gisela, dizia ser muito bela, de olhos azuis, loura e muito magrinha. Um encontro com mulheres. E quando se encontramos, era feia, estrocosa, e disse logo, oh, não é isso que é? O que é que estás a fazer? Ponça, puta que abriu. Oh. E quando me a vi, foi aí que senti o valor da minha mulher. Ai, será que já correu? Só que quer a ti e amar ninguém e a falar é que a gente se tem. E eu não estou quase proe. Thank you.
Thank you.